stand beside me and wait. I sing hallelujah. I bring my burden again to my Father and my friend. I sing hallelujah. Anytime, any place, you stand beside me. Você comigo vai bem, graças a Deus. Deixei uma bela abertura aí pra você ver, né? Tô descascando o alho, ó. Hoje é domingão e eu vou fazer um almoço aqui. Tá só eu, Sérgio e meu marido, né? E eu vou fazer um almoço aqui bem delicioso, bem caprichado pra eles aqui. Mostrar pra você como que vai ser o nosso domingo. E seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Que Deus abençoe a sua vida. E já aproveita pra deixar o seu gostei, viu? Muito obrigada a todos vocês pelo carinho, pelo amor, né? Muito obrigado, mesmo só o Senhor para vos recompensar. Hoje eu vou fazer um churrasco no disco de arado. Vou fazer uma comidinha que meu marido gosta aqui, né? Olha a quantidade de maxixe que eu colhi hoje. Olha o tanto, gente. Tudo fresquinho, ó. Eu colhi agora cedo. E agora, hoje eu vou fazer a primeira colheita de alface na minha horta. Elas ainda tá pequenas, assim, mas eu já vou começar a tirar, gente. Porque começou a época de chuva aqui, já tem tempo que elas estão plantadas. Como vocês viram lá, né? O bichinho entrou lá e começou a comer e ela atrasou muito o crescimento. Então, eu vou começar a fazer a colheita. Hoje será a primeira colheita da horta grande, né? E eu vou mostrando pra você aqui hoje como que vai ser o nosso domingo aqui. Só a gente, né? Esse dia maravilhoso, com muita chuva, tudo verde, gente. Tá lindo, lindo. Hoje tá lindo aqui, gente. Graças a Deus, a vida e o verde voltou, né? Vou amassar agora o alho aqui. Coloquei bastante alho aqui dentro, né? Agora é só amassar. Essa carne é uma carne bonita, ó, é
Eu vou passar ela para essa lavadeirinha. Tirar toda essa água, né? Agora eu vou passar sal grosso. Esse sal grossinho aqui, ele é temperado. Ele é gostoso, gente. Vou deixar agora, eu vou tampar e vou deixar agora ele pegar sal, né? E ter um temperinho aqui. Como vai ser um churrasco, eu vou, não vou colocar alho, sal e cebola não, né? Cebola, alho, aqui não, né? Eu vou deixar só mesmo esse salzinho temperado de churrasco. E aqui tá os machis que eu colhi agora cedo. Eu vou lavar isso bem lavadinho, gente. Aí eu só faço tirar, assim, essas pontinhas dele, né? Que alguém, que a gente já fala, usa falar que é espinho, né? Mas não é, não. Eu só raspo ele assim, ó. E ele tá limpinho. Olha, que bonitinho. Olha pra vocês verem. Aí, ó. Eu só vou raspar ele assim, bem raspadinho, né? Aí eu não vou usar todo ele não, gente. Agora, esse aqui eu vou partir só o meio assim, ó. Que eu vou temperar o feijão com ele. Vou cozinhar ele no feijão. O feijão já tá cozido, né? Mas eu vou temperar ele aqui, dar uma mini refogada nele. Colocar o feijão, que já tá cozido com bastante calda. Aí o feijão vai cozinhando, né? E cozinhando também o maxixe. É muito bom. Eu não sabia comer, gente, maxixe no feijão. Eu aprendi com meu marido. Vê que a mãe dele fazia, aí eu fui aprendendo essas coisas tão gostosas. Colocar fogo aqui, colocar mais lenha, né? As lenhas tá aqui dentro, gente, é porque tá chovendo, né? Aí eu não tenho onde colocar. Eu vou guardando elas aqui, que não que eu preciso, também já tá perto aqui. E as lenhas estão secas, né? Já vou temperar o feijão. Aí eu vou ganhando tempo. O feijão tá aqui, tem uma aguinha aqui aquecendo também. Vou colocar um pouquinho de óleo aqui nessa vasilha. Temperar aqui logo. Oh, mas cheirinho bom. Nossa, vocês têm que falar ali, eu gosto de ver. Ah, meu safão, meu açafrão acabou. Eu gosto de te ver cozinhar. Eu também gosto, gente, de cozinhar. Nossa, tudo que eu faço é tudo muito simples, né? É, conforme a gente conhece, né? Assim, é tudo muito básico mesmo. Mas eu faço muito amor, gente. Eu faço muito amor e graças a Deus o pessoal aqui de casa come, né? E eles ficam satisfeitos com o alimento que eu preparo. Já deu uma boa refogada no alho. Vou colocar aqui agora o maxixe. Trazer vocês pra perto. Pra vocês verem direitinho. Olha que maravilha, gente. Ó. Olha que delícia.
Hoje tá nublado, hoje choveu ontem, choveu hoje. Isso que eu vou lavar e jogar aqui dentro. Aí, gente, ó, deixa eu sair pra mostrar aqui dentro da panela pra vocês. O alho já fritou. E o que vai acontecer aqui agora? Eu vou colocar o feijão. Olha aí que maravilha, olha, gente, ó. Aí como tem bastante caldo nesse feijão, vai cozinhar também o maxixe. Aí, ó, coloquei aqui dentro, olha que bonito, gente, vai ficar, nosso Deus, olha que delícia. Coloquei bastante alho, porque é o tempero que eu uso, né, cebola, alho, cheiro verde, coisas naturais. As minhas pimentas tá começando a ficar bonitinha lá na horta, depois vou mostrar pra vocês. Olha aqui, gente, que delícia. Agora vou deixar cozinhar, vou passar essa panela pra trás, e vou fazer um arroz aqui também. Vou fazer o arroz hoje na frigideira, gente. Colocar alho aqui dentro, né? Fazer um arroz com legumes. Só a cenoura, pessoal. Eu tinha mais dois chuchu ali. Eu fui lá e plantei eles. Vocês acreditam? Aí fui caçar o chuchu. Cadê o chuchu? Eu tinha plantado. Vou temperar aqui. Aqui eu tenho cenoura e um pouquinho de ló. Eu aprendi a fazer arroz assim, gente, foi uma ex-patroa minha na época que eu tinha, a dona Nair. Ela fazia, eu nunca tinha visto não, né? Aí eu aprendi. Olha, eu tô toda brilhosa hoje, ó, é por causa do protetor solar, né? E aqui é muito quente. Cozinhando aqui. Nossa, mas tá ficando cremoso. Pensa num negócio que tá ficando gostoso. Tirar o fogo lá pra trás, porque tá muito quente. Eu vou colocar aqui o arroz, gente. Um arroz bem bonito, bem colorido, né? O bom é que a cenoura, ela colore, né? Ela dá um, ó, fica amarelinho, fica muito bonito. Semana é, tem que ir na cidade, né, fazer umas comprinhas. Ih, mas tem dia que eu não vou à cidade. Acho que eu fui no dia que eu fui em Goiânia. Acho que foi mesmo. Esse aqui, gente, não é o chimichu, não. Esse aqui é tempero conde mais, conde mais. Tempero com demais. Flávia que comprou, mas é muito bom também. Vou colocar aqui. Levar um sabor danado no arroz. Muito gostoso. Meu esposo tá lá no chiqueiro, vocês acreditam? Tá lá fazendo a aterração pra levar, pra fazer aquela aterração, né? Puxar o contrapiso pra levar os outros porquinhos lá pra baixo, gente. Igual eu falei pra vocês. Aí terminando aqui, eu vou lá ajudar ele. O arroz já tá frito, vou colocar agora a água. Ah, vocês não vão ver a Flávia aqui hoje, a Flávia tá pra São Miguel do Araguaia fazendo a prova, né, do Enem. Ela foi pra lá hoje cedinho, até mandou mensagem pro Sérgio ficar ali na entrada do asfalto, né, pra aguardar ela. Ô, oh, gente, olha que bonito, olha pra vocês verem, que coisa linda, olha o feijão aqui, ó. Aí tá aqui o arroz, o feijão tá aqui fervendo também, olha que bonito. Deixa eu mostrar pra vocês como tá o nosso dia aqui hoje. Tá bem nublado, gente, ó, tudo verdinho, olha que lindo. As nuvens tá bem pesada mesmo, a gente fala pesada, né? Olha que lindo, gente, esse domingão aqui na roça, só nós aqui hoje. Que maravilha, né? Passei o arroz pra esse canto aqui, pra ele secando. Já coloquei essa chapa minha aqui, gente. Deu uma boa lavada nela, né? Disco de arado. Já coloquei ele aqui pra ele aquecendo, né? Porque esse aqui demora um pouquinho a aquecer, gente. Porque ele é bem grande. Mas quando aquece também, misericórdia de Deus. Aí vim passar meus bifes aqui, né? Assar os meus bifes aqui. Colocar óleo aqui, gente. Vou começar a colocar os bifes aqui. Aí, ali. Vou
Agora eu vou deixar eles nas beiradas, para eles não juntar água. E agora ele vai começar, né, a assar, e depois eu vou virando ele. Assim que dourar de um lado, eu viro de outro, né? O arroz tá ficando lindo, tá soltinho. Esfregando ele aqui. Agora eu posso descer para cá, porque quando seca, né, a água de baixo, aí eu desço. Vou começar. E aí tá tampada aqui, né? A chapa não tá aberta não. Tá só na pintura mesmo. Olha. Oh, mas tá um cheiro tão gostoso, né? Então, virei aqui. Vou deixar ele inteiro assim mesmo. Ó. Tá. Conforme o caldinho, a água da carne vai saindo, vai dourando ela, né? Fica tão gostoso. Como que tá o nosso arroz? Vai no jeito, quase no ponto. Gente, olha aqui o tamanho dos piqui aqui da minha casa. Não, aqui só tem um pé de piqui. Com esses 2 anos e 9 meses, nós tá aqui. É a primeira vez que ele dá o fruto, né? Olha isso aqui, gente. Eu nunca vi isso na minha vida. Olha só o tamanho desses piqui. Ó. Deixa eu tentar pegar pra vocês verem. Olha aqui minha mão. Nossa, Deus. Daqui a pouco meu esposo vai abrir isso pra vocês verem. Nossa, gente, olha aqui. Olha o tamanho desse grão, olha aqui, gente. A minha mão aqui, ó. Meu Deus do céu. Olha aqui. Olha aqui, minha mão. A gente abriu um, até tinha mostrado lá no Instagram. Já tinha 9 centímetros. Esse aqui já é outro. 9 olha. Por 6. 9 por 6. 9 assim, né? E 6 assim. Olha isso aqui, gente. Meu Jesus amado. Olha isso, eu nunca vi. Aí muitas lá, diz que no Mato Grosso, né? É o lugar que mais tem piqui desse tamanho aqui, gente, ó. Opa. Esse aqui deve ser muda de lá. Que capaz que é muda. Alguém trouxe, plantou, né? Ou trouxe a mudinha de algum lugar. Porque aqui, pra mim, aqui no Goiás... Olha, os três tampam o fundo do prato. É. Olha pra vocês verem. Aí? Olha, os três tampam o fundo do prato. Oh, meu Deus do céu. Bacana, né? Olha pra vocês verem que coisa boa. Vou continuar mexendo a minha carne aqui. Os três tampam o fundo do prato. Hã? Os três tampam o fundo do prato. Tampou, meu bem? Olha, gente, maravilha. Vai ficar cheirando. Olha, já tem gente aqui pegando a pontinha, ó. Eu sempre só com aquele... Oh. E aí, meu bem, como é que você tá? Tá gostoso? Eu usei só aquele tá tempero temperado, aquele sal de churrasco temperado. Gostoso, né? Gostou, tá gostoso, né? Muito bom, né? Tira um pedacinho pra mim, pessoal, ver. Tem que ir lá na hora pegar alface, né? Olha aqui, ó, gente, ó. Delícia. Delícia. Vou lá na horta agora pegar alface, fazer uma salada. Aí eu deixei aquele feijão com caldinha a mais, né? Porque aí não fica aquela comida seca, né? Que a gente não gosta de comida seca, gente. Passa aqui, abrir essa tranela. E vou lá agora com vocês fazer a primeira colheita de alface na horta grande, gente. Quem planta, né? Quem planta, colhe. Glória a Deus por isso, né? Vale a pena todo o esforço da gente. Olha os gansos aqui, ó. Esses gansos é abençoado, gente. Abençoado. Vamos lá comigo? Nesse domingo lindo, gente. Ai, hoje eu tô feliz, alegre, né? De poder passar mais esse domingo com a minha família. Olha como que tá as alfaces. Olha que bonito. Ó a cebolinha lá, então já cresceu, ó. Tá tudo com a folhinha grande já. Aqui, a galinha entrou aqui dentro. Agorinha, gente. Vocês acreditam num negócio desse? Olha aqui esse pé de alface, ó. Ele não tá na hora de ser colhido, não, mas eu já vou fazer isso, né? Igual esse aqui mesmo, ó.
Porque eu já vou abrindo aqui espaço, porque tem uns que já tá fechando cabeça. Porque essa daqui é aquela que fecha a cabeça, né? Ó o pezinho de maxixe meu aqui, gracinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a colher aqui do fundo, né? Lá pra cima. Olha isso aqui, meninas. Que benção de Deus. Olha isso. Cortei esse aqui. Cortei dois. Achei que tava gravando e não tava. Eu vou cortar esse aqui, ó. Olha que bonito esse aqui. Aí, eu corto aqui, eu acho o pezinho dele aqui no fundo, né? Eu nunca enfio a mão, sabe lá o que tem de baixo? Olha aqui, gente, olha esse pé de alface. Olha que luxo, gente. Olha que folha bonita, brilhosa. Que delícia. E essas folhas desse que fecha a cabeça, esse que é o americano. Eles são bem doces, né? Esse aqui, ele não amarga. Olha a nossa colheita de alface, a quantidade de alface. Que coisa boa. Olha só a vasilha. Cheia, gente, eu não cai não. Olha que benção, olha que maravilha. Eu fico muito contente, gente. Eu fico muito feliz, né? Porque a gente planta, né? E depois você colhe. E agora eu vou lá pra dentro, vou lavar bem lavadinho com o meu pessoal. Eles não gostam cortada, não. É por isso que vocês sempre vêm fazer o inteira, a folha inteira, né? Porque eles não gostam aí, ó. Olha que coisa maravilhosa. Ficou esses aqui, né? Igual começar a distribuir para as vizinhas. Olha que maravilha, minha mãe, na cidade, né? Aí, enquanto eu fui lá pegar alface, meu esposo tava lavando pra mim ali a alface. Aí, meu esposo cortou aqui a carne, né? Joguei já uma salsinha por cima dela aqui. E vou colocar uma cebola. Olha que delícia, gente. Ô, maravilha. A cebola, ela solta uma aguazinha, né? E essa água da cebola dá um sabor muito bom na carne. Olha que maravilha. Ele tá lavando. Agora eu vou só esperando nós lavar ali pra gente vir almoçar. Olha isso. Que chique que ficou. Um almoço simples de final de semana, mas feito com muito amor pra esse povo aqui dessa casa. Ei, meu povo. Olha, o almoço ficou pronto. Olha aqui que delícia a nossa carne. Coloquei só salsa, né? O tempero, vocês viram que eu coloquei somente o sal do churrasco temperado e coloquei cebola aqui no final. Aqui tá os alfaces que meu esposo lavou. Olha aqui esse arroz que ficou lindo. Olha esse feijão, gente, que maravilha. E agora é hora de almoçar esse almoço maravilhoso que eu preparei, né? Com muito carinho pro meu povo aqui hoje, nesse domingão. Maxixe no feijão. Bom, né? É, mas... Aí, gente, ó. Olha aqui que bonito, ó. Maxixe no feijão. Eu aprendi a comer com o meu esposo, né, meu bem? É, nossa Deus, é bom demais. A mãe dele fazia, o pessoal dele lá. E quando a gente casou, e ele vamos fazer também. Aí eu aprendi. É muito bom. Carne assada no disco de arado. É. Arroz de frigideira. E alface eu vou levar pra lá. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. Olha que tarde linda! Nesse domingo maravilhoso, meu pai esteve aqui de moto, eu não mostrei ele não, porque foi muito rápido, né? Olha aqui, gente. Aí, olha, vocês verem como é que tá a grama, ó. Olha aí, tá bem, né, alta. Aí o Sérgio tá roçando ela, esse barulhão é o barulho da máquina. Aí ele vai roçar e a gente junta, né, todo o bagacinho da grama e coloca lá no canteiro, gente, nos canteiros da horta. Olha a altura pra vocês verem. Deixa eu baixar aqui, ó. Fica feio, né? Contar assim, as plantas não ficam bonitas. Aqui,
gente, tá ele aqui, ó. Ele tá começando a trabalhar aqui, ele encheu aqueles buracão tudinho aqui, ó. Ele saiu no pasto, de... sabe aqueles cupim? Que... as casinhas de cupim, né, amor? É aqueles morrão de cupim. Aham, uhum, ele arrancou tudo. Arrancou uns três, né, amor, que você falou? Três. E trouxe pra cá, encheu aqui de pedra também primeiro, colocou o cupim, né? Um buracão ali, outro ali. Tinha. Tinha um buracão gigante aqui, gente, ó. E outro aqui, ó, cheio de lama. Aí o que ele tá fazendo? Ele tá tirando aquele restante de lama ali agora, porque faz chanfrado pra baixo, né? A parte do contrapiso, igual aqui, ó. Pra eles jogar água e a água foi embora, né, amor? Aqui tá os... tem dois aqui. Isso. Aí amanhã ele vai na cidade a comprar cimento e vai puxar o contrapiso aqui, gente, pra trazer os porquinhos pra cá. Pra tirar lá de cima, né, coitado. E eu consegui segurar lá dentro hoje, gente. Na hora, depois do almoço, o tempo todinho ficou lá. Dormiu na rede pra ficar... vamos descansar, porque trabalhar agora ele trabalha mal, Sérgio. Vai, não aguenta não, né? O corpo da gente pede descanso. Aqui tem dois aqui, né? Um, tem esse que é capão, que é a outra porca. Aqui tem esse gigante aqui. Ó, lavar cedo, mas mesmo assim, né? O porquinho agora tá começando a engordar, gente, ó. Aí joga água, limpa tudo. Ó os coxinhos ali, ó. Bonitinho. E olha essa tarde aqui de domingo, gente, ó. Que coisa mais linda, né? Tudo verdinho, tudo bonito. É um privilégio muito grande. Gente, vocês vão me ver sempre grata, né? Agradecendo a Deus. Se eu colher um maxixe, eu agradeço a Deus. Se eu colher uma cebola, eu agradeço a Deus. Olha lá o pé de piqui, que é grandão. Vou lá. Vou chamar os cachorros pra nós ir lá. Aí meu esposo tá aqui trabalhando, o Sérgio tá lá em cima, né? E eu vim mostrar aqui pra vocês pra finalizar esse vídeo. Olha lá o piqui no chão, gente. Olha aqui. Olha aqui o tamanho desse danado no chão, gente. Eu tô debaixo do pé aqui, ó. Esse pé foi plantado. Eu não sei se você consegue ver, ó. Olha lá, gente. Lá em cima. Não vou conseguir dar um zoom porque eu tô segurando outra coisa aqui. Olha isso aqui, gente. Então, o pé é esse aqui, ó. A gente acha que ele foi plantado aqui. Trouxeram muda, né? Olha aqui o tamanho. Olha aqui pra vocês verem, ó. Olha isso aqui. Olha o tamanho. A mel tá em tudo, né, mel? E aqui, tá uma tarde bonita. Olha só, a serra eu mostrei pra vocês cedo. Aqui tá o boi. Vamos ver se nós achamos mais. Vem cá comigo. Aqui, gente, achei outro. Eu quero ver eu carregar esse gigante. Não, Zequinha. O Zequinha já entende pelo nome, viu, gente? É Zequinha. Olha aqui. Olha o gigante. Vamos caçar mais. E ele, mas a Mel é muito amiguinho. E ele, gente, cachorro vim apoiar a porta. É bom esses virar latinha assim, né? Igual ele. Vamos caçar mais piqui. Ver se nós achamos. Aí ele aqui, ó. O pé. Aqui, o pessoal conta que aqui nessa baixada aqui era o Por Barraco. Há mais de 17 anos atrás, quando o pessoal soube que o Inca comprou a terra, né? E vieram para cá já para ter a participação, né? Tilha da terra, né? Então, diz que aqui, gente, até esses dias agora, nós juntou muita coisa aqui ainda. Aqui era cheio de barraco. Gente, eu tô morrendo de rir aqui. Rapaz, se um trem desse tamanho aqui cair na cabeça de um, olha o tamanho desses piqui. O trem ele não sobrevive, não, gente. Olha essa tarde, que lindo. Ficou alguns lá em cima. Olha lá, tem uns grandão lá em cima, gente. Olha como já ficou bonito, ó. Essa grama, ela vai chegar até aqui. A gente não vai fazer calçada, não, gente. Olha como já ficou bonito. Fica paradinho, né? E dá um destaque bem bonito nas plantas. Aí, essa parte que foi roçada, amanhã cedo, quando eu levantar aqui o sol, murchar essa que foi podada, eu vou rastelar, né? Pôr no cantinho e carregar tudo lá pra horta, gente, ó. Olha que tarde bonita. Aí o Sérgio já fez até aqui. Já vai continuar fazendo. Ô, meu povo abençoado, olha essa tarde. E bem devagarinho, né? Senão fica muito rápido. O sol já se pôs. 7 horas a Flávia, é pra ir buscar a Flávia lá no asfalto, né? O Sérgio ficou lá, tá roçando a grama ainda, por isso que eu não vou mostrar finalizando, porque ainda vai demorar, né? Meu esposo tá lá no chiqueiro também finalizando lá. O Leãozinho vem ali com aquela calma dele, gente. A Mel mais o Zequinha já tá aqui comigo. E todos os dias, praticamente, eu venho aqui na porteira, né? Passear com eles, porque eles amam, gente. Isso aqui eles amam. Ó, meus oitizinhos, esse negocinho também que é as arvorezinhas. Oiti, né? Agora tá fresquinho, tá chovendo, ó. Tudo verdinho, tá vendo? Que benção de Deus.
capim tá tudo brotando, né? Meu esposo tirou as vacas daqui, desse pasto, né? Ele é grande, tirou esse daqui pro capim subir novamente. Aí tem algumas aqui, nesse aqui e naquela de baixo lá, onde do chiqueiro lá, tem outra também. Leãozinho vem ali numa calma. Então é isso aí, meu povo. Deus te abençoe. Muito obrigado, gente, por você ficar até aqui, por assistir nossos vídeos. Obrigado pelo amor com a minha família. Obrigado, pessoal. Vocês têm nos ajudado muito, muito mesmo. Tem sido nossos amigos. Obrigado vocês. Só o Senhor para abençoar. Fiquem todos com Deus, gente. Com fé em Deus. Até o próximo vlog, né? Estaremos aqui novamente, firme na presença de Deus. Desejo que você seja cheio da graça do Espírito Santo, que Ele te sustenta, te abraça, te fortalece e que realize os seus sonhos. Olha isso aqui, que cachorro metido, mamãe. Onde você vai, menino? Olha lá. É um rabicho, gente. Onde que eu vou? Esse cachorro vai atrás. Olha que bonitinho, ó. Meu pezinho de flamboyant gigante, né? Valeu a pena colocar aqui a mangueira na época da seca, pra ficar pingando, né? Tá bonitinho, grandão já. Esse outro aqui também, ó. Lindo também, são os vermelhos. E que Deus abençoe você e meu carro lá em cima. Muito obrigada, gente. E até o próximo vídeo, pessoal.